Oi gente, tudo bom com vocês? Eu espero muito que sim. Bom, hoje eu vim mostrar minhas duas slime pra vocês, tá bom? E eu tenho uma pequena e uma grande, tá? Eu vou começar mostrando a pequena pra vocês, tá bom? Eu já tirei ela do pote pra facilitar a minha vida. Vamos lá. Bom, gente, ela é verde. Tá? Deixa eu mostrar. E as duas são meio que areia cinética, assim, vamos dizer. Uma é mais consistente que a outra. Essa é mais consistente, aquela mais molinha. Então, olha só. Quando eu estico, ela meio que se quebra. Estão vendo? Então, olha, ela é um verde bem bonito. Deixa eu mostrar aqui. E ela tem glitter, né? E eu vou mudar vocês de posição pra vocês poderem ver melhor. Gente, ela não faz tanto clique, tá? Ó. Ela até sai porque ela é mais sequinha. Então, gente, eu vou botar essa no potinho e vou mostrar a outra pra vocês. Pera. Pronto, vamos pegar. Ah, gente, esqueci de falar pra vocês. O nome é Massa, Pula e Molda, tá? Porque eu tinha um potinho de uma massinha e como eu tinha feito a slime, daí eu coloquei ela aqui, tá bom? Essa, gente, ela é muito bonita. Ela tem muito pouquinho glitter, tá, gente? Mas a cor dela é linda. Ela tem o quê? Uns 7 glitters aqui, mais ou menos. Gente, ela é uma slime roxa. E olha, essa é mais consistente, assim, mais molinha. Tá? E ela é roxa. Ela é bem molinha. E ela tem bem pouquinho glitter, tá, gente? Deixa eu ver se eu acho um pra mostrar pra vocês. Achei. Ela tem bem pouquinho, não sei se vai dar pra vocês verem. Cadê? Olha, gente, ali azulzinho aqui, ó. É difícil de ver porque tem pouquinho, tá? Mas enfim, eu vou mudar vocês pra vocês poderem ver eu mexer nela melhor. Gente, ela tá aqui.
E, gente, se vocês quiserem, eu posso trazer minha coleção completa de slime, tá, gente? Eu só tô mostrando essas duas, que são as minhas preferidas, tá? Mas se vocês quiserem, eu posso trazer minha coleção completa. É só vocês pedirem aqui nos comentários. Gente, dá vontade de não parar mais de mexer. Mas, gente, eu vou ficando por aqui no vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixe o seu like, se inscreve no canal aqui embaixo. E, gente, por favor, compartilha o meu canal com os amigos de vocês, para o nosso canal crescer mais rápido, para a gente poder ter mais gente nesse canal para assistir os vídeos. Curte, tá bom? Não esquece, curte. E se inscreve mais uma vez, ativa o sininho das notificações. Se o sininho estiver ativado, ativa ele. É do ladinho do botão inscreva-se. E eu espero que esteja inscrito. Tudo bom? Então, gente, esse foi o vídeo. Beijo, tchau.